Cara, sem heartbeat. Nossa, é um Oni, velho. Salvamento. Acho que o Kawan 2115 comprou o jogo sendo usado porque o filme dele recomendou vai deixar o Gen 9. Cara, Deadlock com Scourge é muito forte. Agora, Deadlock solo eu acho uma merda. Porque o Scourge impossibilita do cara deixar 9-9. Mind game. Ele vai rushar tudo, né, mano? Essa porra é um caminhão, velho. Tá safe, só tenho mais 25 pallets só. Parece aqui ainda. Me you in check. Aquilo ali que eu fiz foi planejado, porra. Quando o Ani levanta o pau, é só entrar locker. Morri, guys. Só vai lá pro 7, velho. Meu fim, cara. Vai deixar sprint 99 e forçar o portão? É, tem pallet aqui, qualquer coisa. Acabando. Nossa, eu vou dar muito T-bag, velho. Eu vou dar muito T-bag, velho. Eu vou dar muito T-bag, velho. Eu vou dar muito T-bag, velho.
Caralho, o cara ficou vibradaço no Jeff, mano. Ó, o cara tem o mesmo nome que eu, velho. Meu primo, cara. Vandiverso da loucura, o cara tava tentando matar ele. Cara, o Noed dele tá aqui, eu preciso que alguém salve. Preciso que alguém salve pra eu tirar o Noed. Ele vai olhar aqui de novo, ele olhando aqui eu tiro. Perdeu o feitiço aí, meu mano. Tá, Chase. Bloodwarden? Ele tá esperando no chão? É Bloodwarden, então. Ah, só se arrasta pro portão. Vai recuperar? Não é melhor se arrastar? É Bloodwarden 100%, tá? Vem pra porta? Essa porta? E o Yusuke consegue fazer o save. Ah, pelo menos ele conseguiu derrubar a Feng. Tá contando DS, né? Bloodwarden. Mas tipo, é só ele enganchar. Não, mano, não salva. Não salva o Tafarello, velho. Não salva o Tafarello, não salva o Tafarello. Deixa o Tafarello no Hulk, deixa o Tafarello no Hulk. Bloodwarden mesmo. Não salva, não salva, não salva, não salva, não salva. Deixa o endgame demorar mais. Eu tenho visão do Bloodwarden aqui? Ah, tem. O Hells vai tomar. Cara, tá quase acabando. Foda que o Hells tá encrencado. Oxe, Hells, por que o Hells ficou na pallet? Hells, meu mano. Nossa, não vai dar. Será que dá? Nossa, ficou? Ah, saiu? Dá, né?